Oi gente, e aí como vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala é o Lucas e bora mais de react no canal. Dessa vez a gente vai estar conferindo mais um vídeo do nosso querido Evandro do canal Mangaki explicando Kong. Ele é da família Monkey, qual o seu nível de poder, lutou contra Rocks de Shipek. Kong, até onde eu sei, ele era o almirante de frota. Não, ele era acima do Sengoku pré-time skip. Aí agora eu não sei o que aconteceu com ele. Eu não sei se ele ainda continua no mesmo cargo. Então pra mim vai ser da hora ver esse vídeo, porque eu realmente não entendo nada do personagem. Só sei que aparentemente ele deve ser bem poderoso. Afinal, se ele tá acima do Rengoku, é que assim, eu não sei se dependendo do cargo, por exemplo, esse cargo é relativamente, tipo, necessário ser... ter um nível de poder, sabe? Não sei se eu consegui me expressar bem, mas eu acho que assim, eu não sei se é necessário ele ser mais poderoso que o Rengoku, mas ele tá acima dele nessa hierarquia. Então, bora conferir com o nosso querido Evandro do canal Mangai Keeper, Padu. Lembrando que você que já é inscrito nesse canal, por favor, deixa o likezão no vídeo e compartilha esse vídeo com alguém que curte muito One Piece. E se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo. Estamos rumo a 20 mil inscritos e eu conto muito com a sua humilde colaboração. Beleza? Então, go! Preparada, senhoritas e senhoritas, então bora conferir explicando Kong. Ele é da família Monkey. Qual o seu nível de poder? Lutou contra Rocks de Shipek? Existe uma coisa legal em One Piece, é a aura que permeia personagens que pouco aparecem. Verdadeiras lendas em que os feitos os tornaram verdadeiros epítomes da grandeza dos mares de One Piece. Todo fã treme quando Shanks, o Ruivo ou Ben Beckman dá as caras em qualquer cena. Ou mesmo Rayleigh, o Rei das Trabo, aparece mesmo que encostado no balcão de um bar. Na Marinha não é diferente. Temos Garp, o herói. Sem dúvidas é aquele em que todos os fãs depositam todas as suas esperanças de verem um soco desferido com toda a sua força. Porém, nas linhas de frente do governo mundial, existe um outro personagem tão enigmático, se não mais do que o próprio Garp, Sengoku, mesmo almirantes ou qualquer pirata. E esse alguém é Kong. Quem é esse personagem? Ele é da família Monkey? Qual seu Acho que nível não. de poder? Por que Kong é necessário na história? A mãe do trapézio. Quer saber esses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso. Olha o trapézio do maluco. Logo parece uma montanha, o trapézio do cara, porra. Só bora, rapaziada, só bora. Quero ver o que é esse tal de Kong. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo mais um vídeo dos grandes enigmas de One Piece. Quem diabos é Kong? Qual a necessidade desse personagem? Ele é da família Monkey? É parente de Garp? Qual o seu nível de poder? Bora ver. Kong foi inserido na trama de... Pior, né? Assistir até o fim, tá muito legal. Não apareceu mais, tipo... Aproveita pra assistir. Acho que ele apareceu bem pouco, né? Dispara o like. E agora com vocês, todos os segredos do comandante-chefe Kong. Comandante-chefe Kong. Eu acho que ele aparece bem pouco na obra, né? Então... A primeira coisa a saber é que Kong é o comandante-chefe do governo mundial e certo. Ele não faz parte do corpo da marinha, mas todos os marinheiros respondem diretamente a Kong. Dentro da marinha, no mundo de One Piece, a mais alta patente a se alcançar é o almirante de frota, que atualmente está com a Akainu, e acima dele vem Kong. As únicas pessoas que estão acima de Kong e podem anular suas decisões são os membros Eita. Do Gorosei e, claro, aquele que se move, Im-sama. O espreitador Im-sama. Vale destacar que Kong seguiu todos os passos de promoções de patentes até alcançar o cargo mais alto hierarquicamente possível. Antes de ser o comandante-chefe do governo mundial, ele foi introduzido como sendo um almirante de frota dos Mas por um período indeterminado de tempo. Embora ele ocupasse essa posição quando o grande pirata Gold Roger foi executado 24 anos atrás, ele ainda estava nesse cargo de almirante de frota durante o incidente de Rosinante Corazon 13 anos atrás, pois Sengoku ainda era um almirante nesta época. Quando o cargo de comandante-chefe do governo mundial foi aberto, Kong decidiu aceitar então esta nova patente, deixando o cargo de almirante de frota vago
E então o almirante Sengoku acabou sendo promovido então para o mais alto cargo da Marinha. Da hora. Com poucas aparições e mesmo interações de Kong com qualquer pessoa na série, certamente Garp e Sengoku são os mais próximos do que já vimos de qualquer interação com Kong. Vimos como Kong respeitava Garp quando ele lhe ofereceu a promoção de almirante por diversas vezes, mesmo durante a era de Gold Roger, mas sempre acabou sendo rejeitada porque Garp não tinha interesse em servir diretamente aos dragões celestiais, já que almirantes se tornam uma espécie de guarda-costa pessoal de todos os Tenryubitos. Mesmo Garp sendo um Luffy crescido com muitos estragos e cenas pra lá de engraçadas, ele também é um herói lendário com feitos incríveis. E por conta desse vínculo, sempre o respeitou e acabou fazendo vista grossa quando o Garp saía da linha. Inclusive, ele respeitou a decisão de Garp de renunciar como sendo um marinheiro e acabou por transferi-lo e transformando Garp em um instrutor de novos cadetes, mantendo seus registros intactos. Já com o Buda, ele renunciou. Ele escolheu Sengoku pessoalmente como seu sucessor para se tornar o próximo almirante de frota logo após a sua promoção para comandante-chefe do governo mundial. Após a renúncia de Garp, ele acabou permitindo também que Sengoku renunciasse e transferiu Sengoku para o cargo de inspetor-geral. Kong sabia e entendia os pesos das escolhas que os dois companheiros tinham feito, principalmente na guerra de Marineford. Isto mostra realmente um vínculo muito maior entre eles do que simples patentes. Entrando na linha de suposições, se 27 anos atrás, durante a batalha de Edge entre Roger e Chique Leão Dourado, Kong era o almirante de frota e se indica que quase com toda certeza ele era um dos almirantes ativos na época em que os Rogers estavam causando foda. Terrores pelos mares cerca de 40 anos atrás. Kong não parece ser muito mais velho do que Garp, que hoje tem 78 anos. Eu daria para Kong entre 80 e 90 anos, então basicamente Kong estaria no seu auge de força. Eita! E já era dos Rocks. Inclusive, Kong pode ter sido um almirante ativo também durante a época dos piratas Rumbar. E Brook é aquele que pode nos contar um pouco mais pior, né? Sobre Kong, assim como o Zebek também, porque Brook se lembra de Roger como sendo um novato na época em que ele estava navegando junto com os piratas Rumbar. Zebek pode ter sido sua grande pedra no sapato quando Kong ainda era um almirante. A questão é, por que Kong se faz necessário para a história de One Piece? Oda fez algo muito legal aqui, criando toda uma estrutura da marinha com todas as suas patentes e hierarquias. E Kong é a pessoa que liga todos os pontos das eras importantes, desde a era dos Rocks, passando pela grande era Roger, de piratas, né? E de Roger, e chegando agora na pior geração de todas. Kong é o pino central feito para não se gerar dúvidas quanto à máquina do governo mundial. O almirante de frota lida estritamente com as questões militares e políticas. Certo. Imagino que Kong atue como um intermediário e lide diretamente com as questões mais burocráticas. O almirante de frota não tem poder suficiente para, a exemplo, questionar ordens. Se lembrem quando Sengoku acabou sendo instruído para encobrir tudo o que havia acontecido na prisão de Impel Down, Sengoku ficou simplesmente irado porque não podia ir contra as ordens de cima. Kong provavelmente serve para questionar algumas destas ordens. Mas é importante notar que Kong não é apenas uma figura de proa para o governo mundial. Ele também é o grande responsável por garantir que todos os pedidos do Gorosei sejam atendidos e que tudo corra bem. Isso acaba incluindo até mesmo luzes que devem ser apagadas. Kong, como comandante-chefe, comanda todas as forças governamentais mundiais, incluindo facções como a Cypherpool, Chichibukais, almirante de frota, almirantes e qualquer um abaixo deles. Kong fala e eles escutam, mesmo o Akainu com seu temperamento pra lá de quente,
tem que responder diretamente a Kong. Mas comandar tantas forças meio que faz com que Kong acabe se limitando a estar sempre atrás de uma mesa a maior parte do tempo. Portanto, o seu cargo atual pode ser tratado como uma posição de semi-aposentadoria, pelo menos em combates, infelizmente. Ah, tá, em combates. Claro que temos a grandíssima questão. Kong é forte? Qual o seu nível? Pior. Bom, nem tudo é sobre níveis de força, porque agora, como um comandante-chefe do governo mundial, ele não apenas tem poder sobre toda a marinha, mas também tem autoridade sobre os agentes de espionagem do governo. Os sete senhores de guerra, ou Chichibukais, claro, quando eles estavam ativos, e agora ele tem o comando sobre os seus substitutos, as novas armas de Vegapunk. Kong comanda toda Enies Lobby, todas as bases da marinha. Seus poderes políticos lhe permitem dar ou revogar qualquer título que esteja ao seu alcance, e isto a qualquer momento. Bem como ser capaz de declarar o infame Buster Call em qualquer ilha que ele considere uma verdadeira ameaça. A merda. Que o Gorosei, nossa, que ódio, mano. Essa cena, mano. É impossível que ele mandou o Doflamingo eliminar Moria por conta das suas falhas. Então Kong tem à sua disposição, caralho, praticamente a maior força dos mares de One Piece, pois os números que ele controla superam qualquer tripulação pirata, mesmo a dos Yonkos. Mas claro, poderes políticos à parte, devido aos seus músculos, a sua posição anterior dentro da marinha e suas inúmeras cicatrizes, sem dúvidas, ele pode sim ser considerado bastante forte. Eu diria algo realmente no nível do que Roger, Zbeck, Garp ou Barba Branca já foram. Certamente, Kong domina o Haki ao nível de um mestre. É confirmado que todos os vice-almirantes sabem utilizar Haki, mesmo nos níveis mais básicos. Imagine alguém que por anos foi um almirante. Fora que Kong pode ter alguma Akuma no Mi absurda ainda guardada. Será? Mas convenhamos, você não pode colocar um personagem chamado Kong em um mangá onde alguns dos personagens mais poderosos, praticamente os protagonistas, têm Monkey ou Macaco em seu nome, e não tornar alguém chamado Kong de nível superior. Kong certamente não é fraco. Aliás, o que confirma isso pra mim com toda certeza é o seu antebraço. Olha esse antebraço. Tá, porra. Maior que a cabeça dele. Ninguém com essa anatomia deveria estar abaixo de nenhuma lenda e nem de nenhum Yonko. Mas a grande questão que se levanta é: Kong é um Monkey? Seria seu nome completo Monkey D. Kong? Seria ele o irmão mais velho? Ou quem sabe um primo de Garp? Será? Eu acho um pouco difícil. É, também acho difícil. Parecer ser bem próxima. Sinceramente, galera, faz bastante sentido que sim, Kong seja parte da família Monkey, muito por terem um D no comando direto das forças da marinha e do governo mundial, porque os D geralmente são aqueles que trazem o caos. Então colocar eles sobre rédeas de controle é algo bem acertativo feito pelo Gorosei. Mas mais uma vez olhamos para o seu nome, fica muito difícil você não vincular ele como se chamando Monkey D. Kong. Vale notar que cada pessoa da família Monkey até agora tem algum tipo de marca, cicatriz ou tatuagem ao redor do seu olho esquerdo. Kong segue. Nossa, verdade! Kong no governo mundial, Garp estando na marinha, Dragon no exército revolucionário e Luffy, claro, sendo um pirata, a família Monkey teria representação em todas as quatro grandes forças do mundo de One Piece. Se Oda seguir isso, seria simplesmente genial. Mas será que o quê? Primo? Kong está no governo mundial tomando decisões por vezes difíceis, como acionar um Buster Call. E a questão de 1 bilhão é onde ele está no espectro da justiça que divide os marinheiros, a justiça absoluta ou Kong está na justiça moral. Dado seu respeito de proximidade por Garp e Sengoku, creio que fica até fácil descobrir em qual espectro ele se encaixa. Kong é parte importante do andamento da história. Se veremos ele em ação ou não, eu acho que sim, mano. Mas com os recentes flertes da volta de antigos monstros como Rocks, Dizzyback ou mesmo os próprios piratas Rocks, talvez seja a hora de Kong esticar um pouco as suas costas e nos mostrar a verdadeira força daquele que está acima dos Monkeys. Afinal, o seu próprio nome reforça isso. Mesmo semi-aposentado, eita porra, nunca subestime uma lenda. Algo tá brilhando, o cara virou um Jiraiya.
E é isso, galera. Esse top. É o Kong. Você acha que ele pode ser parte integrante da família Monkey? Será que você pode interligar ele de alguma forma? Não sei, velho. Informações? Uma pode coisa ser. Com certeza. Kong é forte. Aquelas cicatrizes, o seu antebraço, não dá. O antebraço do cara é maior que a cabeça dele. Certamente ele é muito poderoso e deve ter sido, sim, o almirante na época. Do Rocks. Já reforça ali o nível do cara. Porque, na minha sincera opinião, creio que Zeebeck foi o pirata mais forte que já apareceu nos mares. Ele... Então, tivemos uma aliança entre Roger e Garp para conseguir derrotar os piratas Rocks. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Digam seus pensamentos sim, sobre senhor. Esse personagem. Comenta aí o que você acha dele. Não, e deixem nos comentários, meus amigos. Até os próximos vídeos. Beijão. Tchau. Achei bem da hora esse vídeo do nosso querido Evandro, contando um pouquinho sobre o personagem do Kong, que é mais um personagem misterioso, porque pelo que deu para entender, ele apareceu pouquíssimo, e aí aparentemente agora, tipo, sei lá, ele sumiu, não dá pra saber o que aconteceu com o personagem. Mas, conforme as informações do nosso querido Evandro, mano, ele deve ser muito poderoso, porque provavelmente na época do Rocks ele era almirante, e aí teve todo aquele período ali que ele era almirante de frota, né, que teve até a morte do Roger e até a morte do coração, ele ainda era almirante de frota, e agora ele subiu pra aquele cargo lá que é como se ele fosse, tipo, governador do mundo, vamos dizer assim, sabe? Ele fica abaixo ainda do Gorosei, mas ele meio que administra todo mundo ali. Mas, meu, se ele era almirante de frota, ele era extremamente poderoso. E muito, mas muito provavelmente ele deve ter uma Akuma no Mi. Porque, tipo, meu, se a gente pegar o Akainu, o Aokiji e o... Puta, Akainu, Aokiji... Mano, eu sempre esqueço quando vou fazer vídeo, velho. Sempre. Akainu. Aokiji, Kizaru, caralho. Esses três têm, tipo, frutas extremamente apelonas. Eu acho muito difícil, tipo, anteriormente, isso não ser, tipo, comum. Porque, tipo, antes era o Rengoku. Rengoku. Porra. Songoku. Caralho, eu tô com o Rengoku na cabeça. Eu tô com o Sengoku. É Songoku? Sengoku? Sengoku, caralho. Meu Deus, minha cabeça tá bugando. Segunda-feira é assim mesmo, rapaziada. E o Songoku... Sengoku, cara. O Sengoku, ele já tinha a fruta do Buda. Então, mano, antigamente era a fruta do Buda, a fruta da luz lá do Kizaru e o... Não! Eu sempre esqueço. Me desculpa, gente. Me desculpa. Mas vocês entenderam. Tinha sempre almirantes com frutas extremamente poderosas. E vai ser muito difícil de, tipo, ter algum almirante que não tenha alguma fruta. Apesar que... Querendo ou não, o Garp, ele era sempre convidado a ser um almirante. Ele não tem fruta nenhuma. Então não dá pra saber. Não dá pra saber, tipo, realmente se ele tem alguma fruta, se ele não tem. Se na época do Rocks ele disputou, se ele chegou a lutar com o Rocks, se ele chegou a lutar com o próprio Gold Roger. Apesar que o Roger, ele citou o Sengoku e ele citou o Garp, que ele falou naquele momento lá. Ah, se eu quiser me dar um pouquinho de dificuldade perante a Maria, ou traz esses... Um desses dois. Então, ele não citou o Kong. Mas será que ele, eventualmente, já tinha lutado um dia com o Kong? Pra saber se ele é poderoso? O fato dele ser da família do Luffy, eu acho bem difícil. Porque, beleza, tem aquele fato da cicatriz do lado esquerdo do olho. Mas é só, velho. É só. Tipo assim, não tem uma relação pra, tipo... Ah, ele é primo do Garp ou irmão do Garp. Eu acho que não. Até porque... Não foi aprofundado em nada no anime. Eu acho que foi relativamente rápido o Oda ele ter mostrado, tipo, ó, o Garp é vô do Luffy, o Drago é pai, e é isso. Tipo assim, existe vô, pai e filho. Tipo, não falou sobre mãe, não falou sobre irmão do Garp, não falou sobre mais nada. Aparentemente, eles são os únicos restantes, né, vamos dizer assim, da família Monk. Então, eu acho bem difícil ele ser da família Monk e o nosso querido Kong. Mas vamos ver se, talvez, mais pro final da obra ele volte a aparecer aí. Porque, conforme o próprio Evandro falou, tipo, é muito difícil o Oda colocar um personagem na obra e ele não ter nenhuma importância. Então, pode ser que ele apareça, pode ser que ele tenha alguma Akuma no Mi. Se ele é do bem, se ele é do mal, não sei. Só vale a pena a gente assistir pra gente tentar entender. Comenta aí o que você acha do Kong. Beleza? Então é isso. Lembrando que o segundo link na descrição é o link do nosso querido canal Manga Q. Se você puder deixar um like lá no vídeo dele, deixar um like aqui no meu vídeo, é melhor dos mundos. Beleza? Então é isso. Muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo. Com as asas da escuridão, Phantom, eu nasci. Eu mergulho pra ter. Eu sou a mata sua. Essa você entende, né?